O Centro Cultural Martha Watts foi um sonho antigo da administração do Instituto Educacional Piracicabano. O prédio, que estava degradado no início de 78, foi restaurado através de várias etapas. É uma alegria ver o Centro Cultural, 10 anos depois, funcionando e dentro, cumprindo aquele papel, né? Histórico, cultural, né? Até turístico, né? Acadêmico que ele tem. Então, para nós que participamos dessa criação, né? Eu pessoalmente me sinto muito feliz porque é o tipo de proposta que veio ao encontro da cidade de Piracicaba, uma cidade que tem um valor histórico para nós metodistas, para nós que trabalhamos na educação metodista, para o Colégio Piracicabano e para a universidade, um espaço importante, né, de cultura para a cidade, um espaço importante de história, de memória para a instituição e um espaço de cultura, de exposição, e é considerado uma das dos cartões de visita de nossa cidade. Mas quem seria o homenageado ou a homenageada de um projeto daquela dimensão? A missionária Martha Watts, grande precursora da educação metodista no Brasil, despontou naturalmente entre os possíveis indicados e deu nome ao local. Na época em que a missionária Martha Watts chegou ao Brasil, as mulheres ainda buscavam seu espaço. A condição política e cultural do país naquela época era desfavorável ao gênero feminino. A adaptação não foi fácil. De certa forma, Martha Watts encontra um cenário político e cultural que é bastante, digamos, desfavorável, né? A atuação de uma mulher no cenário público e no cenário da educação municipal. A semente que ela lançou, Martha Watts, nos impulsionou e continua impulsionando outras pessoas a lançar sementes. Né? Ela lançou uma semente em Piracicaba, outra em Petrópolis, depois em Belo Horizonte, como educadora que foi. Né? Quando passam em frente ao Centro Cultural, as pessoas que fizeram parte dessa história logo se emocionam por saber que parte deles também está lá dentro. É por isso que o espaço é muito mais que um local que abriga história e cultura de Piracicaba, mas também é um espaço que abriga a história de pessoas. Quando eu vou ao Centro Cultural, as minhas lembranças reportam muito a esse tempo, né? De menino no colégio. Eu tive muito pouco tempo no colégio, mas marcou muito minha vida. Então foi prazeroso, muito gostoso conviver aqui. Todas essas lembranças são muito gostosas para a gente. O Colégio Piracicabano é e faz parte da minha vida. Não foi um processo rápido escolher quais seriam os ambientes do museu, antes ocupados por salas de aula e dormitórios. E a gente já tinha onde ia ficar o quê, mais ou menos, né? Mas eu participei bastante da organização, da coleta de objetos, porque na época foi feito um apelo nos jornais de Piracicaba, quem fosse ex-aluno, quem tivesse trabalhado, que quisesse doar ou emprestar material, porque aqui na Unimep mesmo não tinha tanta coisa. A importância do Centro Cultural Martha Watts, ele hoje, inegavelmente, está aí na cidade, as pessoas conhecem, visitam, então você tem um acervo que não é só à disposição. Acho que a grande riqueza são justamente os arquivos que a Unimep acabou acolhendo ao longo dos anos. Eu falo que trabalhar com a memória é muito mágico, porque você não trabalha só com um objeto, você não trabalha só com um acervo, você trabalha com algo muito mais além disso, que é algo que foi muito importante para uma pessoa, né? Isso eu sentia muito aqui no museu. Com a sua localização privilegiada e sua imponente arquitetura, o Centro Cultural Martha Watts valoriza ainda mais as obras de seus artistas. O espaço é eclético e abriga gêneros que vão das artes plásticas até a música.
das cerâmicas e esculturas. Acho que as melhores mostras da cidade sempre encontram espaço aqui no Martha Watts, né? E além disso também, acho que todos os artistas da cidade têm encontrado também a oportunidade de fazerem exposições individuais aqui, aqueles que têm ateliê também de fazer exposições dos seus alunos. Então é um importante espaço de divulgação da arte em Piracicaba. Porque você é recebido com muito carinho, as pessoas sabem o que elas estão fazendo ali, sabem a importância da arte, como estimular. Existe a questão histórica, existe a questão cultural, existe a questão humana. São poucos espaços que nós temos a oportunidade de estar captando novos públicos, né? Não só para as apresentações da banda, mas para o universo musical da cidade de Piracicaba. Então, eu creio que esse espaço do Centro Cultural é preponderante para que a gente possa formar novos públicos, né, e abrir a cabeça e levar música de qualidade, que é a proposta principal da banda do Instituto Formar. Com riquezas artísticas, culturais e pedagógicas, este é o Centro Cultural Martha Watts, um local reconhecido por sua importância em nível nacional, trazendo as experiências culturais de outros países à cidade de Piracicaba, conquistando admiração e respeito ao longo destes 10 anos. Cultura e educação são parte de uma mesma proposta. Você não pode separar educação de cultura. E eu fico muito feliz em ver que isso continua, né? E a proposta da instituição mantém na linha de dar aos seus estudantes, aos seus professores, funcionários, este modelo, né, de educação. O Centro Cultural já é um local consolidado em Piracicaba e na região como um espaço de cultura e arte e também de pesquisa, né, já que nós temos vários acervos de pesquisa. É muito procurado, muito visitado. E a importância dele é que, agregando aí aos demais espaços da cidade, contribui para que Piracicaba continue, né, a ser essa cidade que respira arte. É uma cidade que propicia aos artistas muitos locais de exposição. É uma cidade que praticamente todos os dias nós temos eventos artísticos. E o Centro Cultural vem a contribuir com isso e cada vez mais se consolidando como esse espaço de valor, um espaço institucional, né, da Universidade Metodista de Piracicaba, e que contribui com a arte e a cultura da cidade e da região.